O repórter 10 agora conta aqui com os policiais da Força Tática do 8º Batalhão. Consegue fazer mais uma apreensão de armas, dessa vez na região sudeste de Teresina, onde um rapaz, as informações da polícia, que ele veio da igreja. Ninguém sabe se é evangélico, se é católico, mas aqui ele se encontrava com arma de fogo. Essa arma é só proteção para quê? Essa, senhor. Ameaçaram minha filha. Ameaçaram sua filha? Foi. Mas você não tem passagem pela polícia? Não, senhor. Nunca foi preso? Não, não. Aí você é evangélico ou é católico? Não, evangelho. Você já foi ameaçado de morte? Já, minha filha. E aí você comprou essa arma pra sua Comprei segurança? Comprei pra minha segurança e minha filha. Aí você foi abordado onde? Pela polícia, pela força? Vinha chegando de casa, vinha do somar. Pela a polícia relatou aí que Nossa, já uns meses já... atrás, pega, você foi pego com a moto roubada que tinha, você tinha comprado. Ah, foi, eu comprei a moto. Comprou uma moto roubada. Você sabia que a moto Não, era roubada? Senhor. Não, tanto que eu fui lá buscar a moto, mas a moto era roubada. Você foi buscar no... Foi buscar, com documento. Pensava que a moto era toda legalizada. Era toda legalizada. Nossas rondas rotineiras na área do Grande Seu, aí na Vila Verde, quando nós deparamos com um cidadão, aparentemente bem vestido, mas por que não fazer abordagem? Você hoje não tem a placa de bandido na cara, vamos fazer abordagem. Fizemos abordagem e logramos isso para encontrar este revólver, a cintura do mesmo, municiado com 6 munições de impacto. E na hora, o que ele relatou para a polícia? Foi reconhecido ele, assim, já que... Na hora mesmo, ele relatou que seria para defesa, a filha teria sido ameaçada, ele achou por bem comprar uma arma, ele alega ser um servo de Deus. Eu falei para ele que a palavra de Deus não ensina a gente estar comprando arma para ceifar vidas, né? Ela ensina as pessoas a se viverem normalmente. Mas ele insiste que quer uma arma para defender a família, e tá aqui, foi pego com essa arma de fogo. A gente registrando mais um flagrante do Repórter 10.